Deixa eu só começar a gravar. Boa noite a todos, sejam bem-vindos à nossa reunião semanal INCOR-Valve, da Unidade Clínica de Valvopatias do INCOR. É um prazer receber todos, hoje mais uma vez com a transmissão via YouTube, referência INCOR. Só algumas orientações básicas, qualquer dúvida que tiverem no canal do YouTube, mandem via chat, que é o final da reunião. A gente vai passar para os apresentadores e discutidores para responderem. Vou passar a palavra para o diretor da unidade, o professor Dr. Flávio Tarassotti, que vai moderar a reunião. Boa noite a todos. Nosso 15º webinar da nossa unidade de valvopatias do Instituto do Coração do Hospital das Clínicas. E hoje vai ser um assunto que realmente, na minha opinião, é impactante. Esse novo paradigma, eu não sei se é um novo paradigma ou a gente está aprendendo a reconhecer. E é uma coisa que quem trata com doença valvar e se está de frente de um problema. Antigamente a gente se preocupava com o prolapso com insuficiência mitral e disfunção ventricular. Mas como o próprio Dr. Tarso, que nós vamos apresentar, e depois a Luciana Sacilotto, também vai comentar, nós vamos falar é de morte súbita no prolapso. E sabe, aqui nós não vamos aqui para tentar descobrir o que, na verdade, o que fazer. Nós estamos aqui para discutir, a gente apresentar e reconhecer esse novo perfil de doentes, que para nós seria, não é tanta novidade como se imagina, como o professor Tarso Augusto Accorsi vai apresentar. E, logicamente, é muito importante hoje em dia o heart team, com a presença de uma pessoa como a Luciana Sacilotto, que ela tem colaborado de maneira importante a reconhecer o perfil desses pacientes. Então, é isso que eu quero que nós queremos passar hoje. É tentar mostrar para vocês a importância e tentar reconhecer algum perfil de doente e tentar depois saber o que nós podemos fazer no futuro próximo com esse perfil de doente que pode levar à morte súbita, que é simplesmente um prolapso da válvula mitral, uma doença tão prevalente no nosso meio. Graças a Deus, vocês vão ver que são dados poucos frequentes, mas aqueles que estão presentes, como eu falei do início, dá um impacto importante na nossa vida como médico e, logicamente, da família que enfrenta um problema como esse. Então, Dr. Tarso, com a sua didática magnífica, vai apresentar um caso real que ele enfrentou, que nós enfrentamos, já enfrentei caso semelhante, e a doutora Luciana Sacilotto com a sua precisão e sua capacidade realmente no reconhecimento das arritmias, ela vai discutir conosco e tentar mostrar algum dado a mais para a gente reconhecer o perfil desses pacientes. Por favor, professor Tarso. Colegas, boa noite. Sempre uma grande honra, uma grande alegria estarmos juntos. Professor Flávio, muito obrigado por mais essa oportunidade. Parabéns por toda a sua liderança na unidade clínica de valvopatias do INCOR e agora, mais recentemente, com essas sucessões de atividades didáticas, o INCOR Valve. É um prazer poder colaborar. Queria fazer dois comentários iniciais. Nós temos uma outra atividade associada ao INCOR Valve, atividade INCOR Valve para acadêmicos, que é vinculada a um braço, né, da Liga de Combate à Febre Reumática, também direcionada aos alunos, né, ao pessoal em formação, toda quarta, no mesmo horário. E também queria destacar que no final do ano teremos o simpósio, nosso congresso virtual em CorValve, com temas absolutamente relevantes, respostas práticas às perguntas, os grandes dilemas que nós temos no dia a dia. É uma programação de alto impacto e bastante relevante na nossa rotina diária. Também será em novembro, nós em breve faremos uma maior atualização. E queria dizer que o gatilho, né, para essa apresentação de hoje foram dois casos reais, um vivenciado pelo Dr. Flávio e outro vivenciado por mim, dois casos dramáticos e que fizeram a gente refletir o que que a gente poderia ter feito de diferente, o que que a gente pode ter aprendido com esses casos e aprender a reconhecer red flags, sinais de alerta. O que que a literatura médica também, recentemente, que isso que eu vou dar uma enfatizada, nos auxilia para tentar reconhecer pacientes portadores de prolapso mitral que sejam de alto risco para a morte súbita, né? Mas, em primeiro lugar, queria lembrar que hoje é um dia de celebração. Nós devemos celebrar duas coisas hoje.
A primeira, hoje é o D14 de uma nova era. Eu faço questão de lembrar disso, há exatamente 14 dias atrás, o professor Antônio Sérgio de Santos Lopes deu a maior aula de todos os tempos, um orgulho para a nossa unidade, encheu todos nós de lágrimas, e ele resgatou princípios de que como é importante uma boa formação humana e profissional, não só para dar aula, mas também para como cuidar de um ser humano. Principalmente para os residentes, que foi o foco da criação desse Incorvolve. Assistam essa aula, está gravada no Referência Incor e também no YouTube do Incor. É uma aula extremamente emocionante e faz parte da nossa formação. Deixando o Toninho para lá agora, mais importante do que isso, hoje nós temos a presença da icônica professora Luciana Sassiloto. A Luciana ela tem três características marcantes. Primeiro, ela tem uma capacidade técnica, científica, impecável. Eu acho que isso dispensa maiores apresentações, basta ver o currículo dela. Segundo, que talvez seja a pessoa que mais salvou vidas que eu conheço, não só pelas suas próprias mãos, fazendo diagnósticos difíceis e fazendo intervenções muito específicas, mas principalmente por multiplicar o seu conhecimento. Ela com certeza discutiu milhares de casos com todos nós, e ela talvez seja uma das maiores responsáveis por salvar vidas, né, na nossa cidade, na nossa sociedade. E terceiro, mais importante de tudo, a doutora Luciana é caracteristicamente uma das pessoas mais carismáticas, simpáticas, educadas, altruístas, disponíveis, né, competentes que nós conhecemos. É uma grande alegria tê-la aqui, professora. Tentarei ser breve para que a gente possa depois discutir bastante com o seu conhecimento, que é o foco da apresentação. Esse raciocínio mais refinado, né, de quando a gente encontrar uma alteração de risco, o que a gente pode fazer, um heart-team arritmológico, né? Então, muito obrigado pela sua presença. Então, para começar aqui a apresentação, eu queria lembrar que o prolapso traz uma série de discussões interessantes, né? Nós podemos fazer várias e vários tipos de discussões com o prolapso. Uma delas, que parece boba, mas ainda pouco conhecida, é a etiologia do prolapso, né? Então, a gente poderia discutir demais sobre a alteração, né, da matriz histológica que acontece no tecido valvar, a substituição do seu tecido, fibrose, espessamento, levando ao prolapso, a famosa degeneração mixomatosa, mas ainda nós não entendemos exatamente, né, quais são os gatilhos para isso. Conhece-se duas condições genéticas bem estabelecidas, mas ainda falta muito. Essa era uma das questões que a gente poderia discutir. Segunda questão, a mais importante, é a evolução para a insuficiência mitral. Apesar de ser óbvio, né, o prolapso como uma das principais causas de insuficiência da válvula mitral, a gente ainda não conhece todos os preditores que vão fazer com que um paciente portador de prolapso evolua para uma insuficiência mitral anatomicamente importante com repercussão. Conhece-se algumas coisas, mas não tudo, né? Apenas 7% dos pacientes no estudo de Framingham com prolapso evoluíram para uma insuficiência anatomicamente importante. Poderíamos falar também do evento tromboembólico, mesmo não associado à arritmia. Então, quando se tem um AVE criptogênico, por exemplo, frequentemente encontra-se um ritmo atrial, né, taquiatrial, Flutter, FA, mas também encontra-se FOP ou às vezes encontra-se um prolapso. E fica-se ainda na dúvida o quão, né, de participação do prolapso foi na gênese desse evento tromboembólico. Também seria interessante discutir a síndrome do prolapso, que eu vou enfatizar aqui um pouquinho mais para frente, talvez tenha relação com a morte súbita, que é uma entidade que foi descrita em literatura, que fica-se ainda hoje na dúvida se é uma grande coincidência de duas entidades bastante prevalentes, como o prolapso e também distúrbios ansiosos e psiquiátricos, ou se realmente tem uma correlação de causa e efeito, que é duro de acreditar numa correlação de aumento da atividade adrenérgica com a presença de prolapso, sem ter uma insuficiência mitral importante. Mas isso está descrito na literatura, todos nós já vimos pacientes que têm sintomas, mas é muito difícil de atribuir, de fazer uma relação de causa e efeito. Também é interessante discutir o prolapso no contexto de arritmia supraventricular mais benigna, mas sem dúvida nenhuma, a literatura evoluiu com uma demonstração, né, de duas questões que a gente vai levantar, que fizeram a gente relembrar desse paradigma da possível associação da morte súbita com o prolapso da válvula mitral. E, na verdade, o que que aconteceu? Começou-se a entender melhor a repercussão no ventrículo esquerdo causada pelo prolapso através do exame de imagem, principalmente a ressonância nuclear magnética. Então, a detecção de fibrose fez com que, associado ao prolapso, pudesse ter
um gatilho, né, de etiologia ritmogênica. E aí houve uma revisão de estudos epidemiológicos, inclusive alguns mais recentes, e com a grande característica de uma análise com estudos de anatomopatológico, né, com análise anatomopatológica. E aí que teve uma conclusão muito interessante, de que, sabidamente, o prolapso verdadeiramente definido é bastante prevalente, a gente vai ver, chega a 1 a 3% da população, e das causas de morte súbita inexplicáveis, até 50% das vezes encontra-se um prolapso da válvula mitral em estudo anatomopatológico. E fazendo essa correlação com achados de ressonância nessa última década, é possível de que realmente o prolapso seja a gênese de uma cicatriz miocárdica que seja a origem de uma arritmia ventricular maligna, principalmente uma fibrilação ventricular associada às fibras de Purkinje, que é o que a gente vai tentar discutir. Agora, eu queria enfatizar que o objetivo não é causar uma cardioneurose, nem um pânico, nem uma preocupação fora do contexto. A maior parte dos pacientes portadores de prolapso, esse 1 a 3% da população, sim, terão uma evolução benigna. No entanto, a gente precisa ser maduro o suficiente para saber reconhecer uma pequena porcentagem de pacientes de risco. O objetivo dessa aula não é fazer exames desprovidos de um contexto clínico, isso inclusive não é custo-eficaz, ainda não é completamente conhecido e provavelmente vamos encontrar um monte de alterações falso-positivas e induzir tratamentos que provavelmente não protegem a maioria dos pacientes. Mas, mais uma vez, devemos ser habilidosos em tentar encontrar pacientes com prolapso que tenham risco de morte súbita. Então, o grande objetivo dessa aula é que, ao final, vocês reconheçam o prolapso da válvula mitral maligno, que é uma pequena porcentagem dos casos, mas que existem e, potencialmente, ele pode cursar com arritmia letal. Então, esse caso, um caso que eu acompanhei, uma jovem senhora de 42 anos, arquiteta com dois filhos, completamente assintomática, sempre foi assintomática, teve um sopro reconhecido numa avaliação de rotina ginecológica. Foi referenciada para o especialista, apresentava um exame físico cuja perfusão era normal, não tinha nunca, ela sempre foi assintomática e nunca teve manifestação em exame físico compatível com congestão direita, congestão esquerda, sempre com frequência cardíaca normal, amplitude de pulso normal, pressão sempre normal. E caracteristicamente ela tinha uma B1 hiperfonética marcada, um sopro sistólico, tem um gap no início da sístole, um sopro sistólico, mesotelesistólico, suave, duas cruzes em seis, pouco intenso, eu quis dizer, duas cruzes em seis, rude, o timbre rude, com B2 normofonética. Ela não tinha clique de abertura, clique associado, perdão, ao prolapso da válvula mitral. E a gente vai ver que esse é um dado que talvez seja um marcador interessante no raciocínio que a gente vai fazer. Abdômen de mais exames sem alterações, então uma paciente que tinha apenas a propedêutica de uma insuficiência mitral anatomicamente discreta, moderada pela propedêutica, muito provavelmente associada a um prolapso de válvula mitral. Tinha este eletrocardiograma, que eu não comentarei, deixarei para depois a doutora Luciana fazer algumas considerações, mas tinha este eletro, vou dar aqui um segundinho para observação do eletro, e depois a gente pode voltar durante os comentários da professora Luciana. Tinha esta radiografia de tórax, era uma moça magra, longilínea, tinha o pectus discretamente retificado, não chegava a ser escavatum, e não tinha alteração da silhueta cardíaca que chamasse a atenção, nem na incidência posterior-anterior, nem na de perfil. Obviamente, a complementação do exame foi feita através do ecocardiograma, e como o professor Flávio nos ensinou, a gente inicia a análise do eco indo atrás da válvula mitral para ver se eu correlaciono os achados de propedêutica com os achados ecocardiográficos. E a primeira coisa foi a quantificação da insuficiência mitral, que foi compatível, né, com a nossa impressão clínica. Então, o diagnóstico dela era uma insuficiência de válvula mitral anatomicamente moderada. A etiologia confirmou-se aqui um prolapso, e atenção, aqui um prolapso de ambas as cúspides, às custas do escalope A2 e também do escalope P2. E depois a repercussão no ventrículo, onde ela não tinha alterações de diâmetros do ventrículo esquerdo, nem hipertrofia concêntrica, nem excêntrica, fração de ejeção preservada, mas já chamava a atenção o diâmetro antero-posterior do átrio esquerdo, aqui não teve o volume
calculado, já um pouco aumentado. A imagem, bastante compatível com o prolapso da válvula mitral, um espessamento da cúspide, acho que fica relativamente claro aqui no apical quatro câmaras e no eixo paraesternal longo, né, esquerdo, e compatível aqui com o prolapso, com essa protrusão, né, de ambas as cúspides para o interior do átrio esquerdo. Não tinha hipertensão pulmonar, não tinha alteração da válvula tricúspide, nem nenhuma outra alteração de alerta. Ela também tinha um teste ergométrico solicitado de rotina por um outro colega, em que o teste foi... não apresentou nenhum tipo de sintomas, né? Foi um teste submáximo, não apresentou... submáximo, não apresentou nenhum sintoma, nenhuma arritmia durante o esforço, nenhuma alteração do traçado eletrocardiográfico em termos de supra ou infradesnivelamento, foi considerado como um teste normal. E ela também tinha um Holter. Ela se queixou poucas vezes da presença de palpitação, era uma palpitação que sugeria mesmo um ritmo extrassistólico muito eventual, e ela tinha alguns gatilhos muito típicos, como, por exemplo, o álcool, o estresse, algo assim, né? Então veio esse Holter com uma frequência média de 72, mas uma rara ectopia ventricular e uma rara ectopia atrial. Novamente, depois nós vamos conversar alguns detalhes com a professora Luciana. Ora, então, frente a essa paciente, se a gente for levar em consideração a diretriz brasileira de 2017, ao final, eu vou dar um spoiler da nossa diretriz de 2020, recentemente em tradução para o inglês, em breve estará publicada, mas o raciocínio é muito similar. O passo número um, e esse é o divisor de águas na conduta do paciente portador de insuficiência mitral e de prolapso, né, é ver se ele tem uma insuficiência mitral anatomicamente importante, porque eu atribuo sintomas e complicadores, portanto, risco, principalmente às custas da presença de insuficiência mitral anatomicamente importante. E aí depois eu preciso me certificar se esse paciente tem uma causa primária para insuficiência mitral, e que não uma causa secundária, uma doença primária do ventrículo, né? Quando eu tenho uma insuficiência mitral primária importante, quando eu tenho uma insuficiência mitral importante, primária por prolapso, paciente com sintomas e ou complicadores, esta é a indicação clássica de a gente discutir a intervenção para interrupção da história natural maligna do prolapso. No entanto, a paciente não batia nem o primeiro critério, né? Então, ela não tinha nem o primeiro critério de quantificação, nem a propedêutica sugeria, nem a análise eletrocardiográfica e radiográfica, e principalmente o ecocardiograma, que é o exame ideal a ser feito nesse contexto, também convincentemente não documentava uma insuficiência mitral anatomicamente importante. Lembrando também que a paciente era assintomática, exceto raros eventos de extrassístoles, né? A conduta da American Heart, American College, e também da Sociedade Europeia, é muito semelhante à conduta da Sociedade Brasileira de Cardiologia, que teve agora um update em 2020, mas basicamente não mudou esse raciocínio frente aos pacientes portadores de insuficiência mitral. Quando o paciente não tem sintomas, né, a indicação de intervenção vem basicamente às custas de fração de ejeção, remodelamento do VE, arritmia em termos de fibrilação atrial, hipertensão pulmonar. E você fazer uma intervenção em quem não tem nenhum desses fatores de risco, apenas em pacientes portadores de insuficiência mitral importante e com alta chance de plástica. E aqui a força de recomendação variável para cada uma dessas recomendações, né? Então, essa paciente, infelizmente, às 20 horas no jantar com família no mês passado, sentou-se sem nenhuma queixa prévia, conversando normalmente, e antes de iniciar a alimentação apresentou uma perda de consciência. Repito aqui que, frente a essas evidências, né, das principais sociedades de cardiologia, não havia nenhuma recomendação específica para essa paciente. Ela estava na vigência de beta-bloqueador, tendo em vista que teve um sintoma de extrassístoles, ela ficou assintomática após a introdução do beta-bloqueador, uma dose baixa, e tinha sua vida absolutamente normal. Ela não era sedentária, mas não fazia nenhum tipo de atividade física intensa. Então, aqui, ao repouso, ela teve uma perda de consciência antes de iniciar a alimentação, estava acompanhada por familiares mais idosos,
não houve o reconhecimento ali da parada, né, que ela apresentou, não houve manobras de ressuscitação, o resgate chegou após 25 minutos, foi feita uma tentativa de ressuscitação, mas infelizmente essa paciente evoluiu para o óbito. Ela foi para o estudo anatomopatológico e não houve alterações de alerta em qualquer órgão, exceto a documentação do prolapso da válvula em ambas as cúspides, né. Então, esse evento catastrófico nos faz pensar, né, quais são as definições de morte súbita, né, e quais são as associações que a gente poderia fazer da morte súbita com esses dados que eu apresentei dessa paciente. Então, uma rápida revisão, né, a sudden cardiac death, né, a morte súbita, é aquela morte inesperada, não traumática, quando ela não é presenciada em até 24 horas da última vez que o paciente foi visto vivo. E quando ela é presenciada em até uma hora do início dos sintomas ou piora de sintomas. E esses sintomas, em geral, sintomas atribuíveis à parte cardíaca, como dor torácica, dispneia, palpitações, síncope e pré-síncope. Né? Quando a morte súbita é ressuscitada, é o que é chamado de parada cardíaca, né? Ou de morte súbita ressuscitada. E a maior parte das vezes foi uma arritmia letal, não tratada, que evoluiu para uma sistolia e aí o óbito, né? Indubitavelmente, o quadro clínico que essa paciente teve foi uma morte súbita de causa cardíaca arritmogênica primária, né? Infelizmente, não deu tempo nem dela ter nenhum tipo de manifestação de alerta que pudesse ser o gatilho para uma avaliação e talvez impedir algum evento mais fatal, mas nitidamente foi uma morte súbita arritmogênica. Então, a definição de morte súbita é essa, lembrando aqui da causa presencial, e quando o paciente tem a causa, o colapso, né, presenciado e o colapso não presenciado. Esse é um gráfico muito interessante, uma revisão da American Heart de 2017 de morte súbita. Obviamente, a incidência na população geral é baixa, mas progressivamente, quando você vai estratificando subgrupos de pacientes de risco, esse evento vai sendo progressivamente mais comum. Indubitavelmente, o maior fator de risco para você ter uma parada cardíaca é você ter uma disfunção ventricular sistólica e manifestações de insuficiência cardíaca. Indubitavelmente, esse acho que é o critério mais estudado e mais prevalente de risco para a morte súbita. Então, nós conhecemos isso em valvopatias, em pacientes que têm a valvopatia anatomicamente importante, já, né, com sintomas e ou complicadores, nós sabemos que eles evoluem para um cenário de alto risco, metade deles complicam, né, com óbito, com evolução de insuficiência cardíaca, e metade com morte súbita. Então, esse evento é conhecido quando o paciente já tem a valvopatia anatomicamente importante, né, no caso das doenças valvares, e principalmente com disfunção sistólica. Agora, nós esquecemos, nós estamos muito acostumados, nós profissionais de saúde, aos pacientes que falecem estarem no ambiente hospitalar. Mas nós esquecemos que esse mecanismo de morte súbita, seja presenciada ou não presenciada, corresponde a 15% de todas as mortes, né? E 50% de toda a mortalidade cardiovascular, sendo 25% das vezes o primeiro evento. Tem uma incidência de 75 por 100 mil casos em homem e 45 por 100 mil casos em homem. Quando a gente fala de eventos incidentes, a nossa experiência clínica é cega para a gente conseguir prever isso exatamente. Nós ficamos muito dependentes de estudos populacionais para responder questões de incidência. Não dá para falar na nossa experiência, eu tenho tantas ou tantas mortes súbitas associadas. É muito difícil, né? Então, obviamente, eu dependo de estudos populacionais para isso, principalmente para eventos incidentes. E eu destaco mais uma vez essas estatísticas que são bastante relevantes. Quais são as principais causas, então, de mortes súbitas? Dois grandes grupos, né? Aquelas doenças eletrofisiológicas primárias, especialidades da professora Luciana Sacilotto, e as cardiopatias estruturais, com destaque muito grande para a doença cardíaca isquêmica, que disparada é a principal causa estudada, né, que confere um grande fator de risco para a morte súbita, e outras tantas cardiopatias estruturais, também com destaque para cardiomiopatia hipertrófica, displasia ritmogênica de VD, cardiomiopatias outras não isquêmicas, e aqui as doenças valvares crônicas, né? Então, as doenças valvares, elas podem entrar como causa de morte súbita nesse contexto da presença de cardiopatia estrutural. E aqui talvez seja o conceito mais importante para nós relembrarmos, nós que cuidamos de cardiopatia estrutural,
toda cardiopatia estrutural que induz uma cicatriz miocárdica, como nós podemos ver aqui na ressonância magnética, que tanto colabora para o diagnóstico, né, e estratificação de risco das cardiopatias estruturais, é possível que essa cicatriz curse com um mecanismo de reentrada ou uma condução heterogênea da atividade elétrica nessa região. E isso pode induzir a uma arritmia ventricular, seja ela extrasístoles, extrasístoles complexas, taquicardia ventricular não sustentada, taquicardia ventricular sustentada e a degeneração para fibrilação ventricular. Essas últimas duas levam à parada cardíaca e, como a gente viu, se não for ressuscitada, é causa de óbito, uma das causas de morte súbita. Então, este conceito-chave é algo que a gente precisa lembrar. E o cerne da discussão do prolapso vai ser ver se o nosso paciente portador de prolapso vai entrar no começo dessa cascata de eventos, isso é, se ele vai ter a cicatriz miocárdica. Então, qual que é o grande objetivo? A gente reconhecer aquela população de risco e ver em que pacientes que eu vou ter que buscar a cicatriz miocárdica. Uma vez encontrando ela, eu tenho que tentar encontrar se esse paciente vai ter uma manifestação elétrica de risco. E aí sim, eu vou estar diante de um paciente de alto risco e a gente vai precisar fazer uma discussão pormenorizada de como protegê-lo. Né? Então, quais são os grandes desafios em morte súbita? Identificar grupos de risco. Mas mesmo aqueles que são vítimas de morte súbita, só 10% tinham o red flag mais conhecido de todos, que é a disfunção sistólica associada a uma cardiopatia estrutural. 40% das pessoas que tiveram morte súbita, na maior parte dos estudos, tinham fração de ejeção mais que 40%, e 50% não tinham diagnóstico prévio. Então, isso aqui é um grande desafio. É um grande desafio. Né? O estudo de Framingham, como curiosidade, compartilha vários dos fatores de risco para a morte súbita com fatores de risco de doença aterosclerótica coronariana, como, por exemplo, cigarro, obesidade, álcool, mas, mais uma vez, o maior preditor foi a fração de ejeção. E, em média, se a gente coloca a CDI em grupos que não são de alto risco, ele acaba, na média, reduzindo pouco. Então, precisa ser realmente muito bem especificada a população que vai se beneficiar de uma estratégia intervencionista corrigindo a cardiopatia estrutural e protegendo do evento, do evento arrítmico, que pode ser fatal. Curiosamente, nas valvopatias, a doença mais estudada com morte súbita é a estenose aórtica, e veio dela, né, aquele dado estatístico em que metade das pessoas tem a morte súbita associada à evolução da insuficiência cardíaca e metade tem óbito com evolução da insuficiência cardíaca e metade tem morte súbita. E a estenose aórtica tem, classicamente, aqui a cascata, né, do conceito-chave. É bem documentado o remodelamento excêntrico e hipertrofia concêntrica, é bem documentada a possibilidade de queda de fração de ejeção e cicatriz miocárdica, aliás, é uma dos temas em estudo da nossa unidade, e a gente sabe que isso reduz parcialmente com o tratamento intervencionista, mas veja, na estenose aórtica, que em geral atinge idosos com comorbidades, frequentemente eles também têm doença coronária, é sabida essa cascata de eventos, começando pela cardiopatia estrutural, levando à cicatriz miocárdica, que é o gatilho. E em nenhuma das diretrizes há uma recomendação de estratificação de risco de morte súbita, além da indicação de intervenção. Então, a grande indicação de diretriz de você minimizar o risco de óbito do paciente portador de valvopatia é saber indicar precisamente o momento da intervenção. E para isso, o paciente tem que ter necessariamente uma valvopatia anatomicamente importante. A válvula mitral normal, como vocês veem, ela se correlaciona no plano valvar, né, com a válvula aórtica, com as outras duas válvulas também, aqui com o apêndice arterial esquerdo, e a válvula mitral tem esses escalopes A1, A2, A3, na cúspide anterior, P1, P2, P3, na cúspide posterior. Esse formato em cela, com coaptação de ambas as cúspides, e o seu aparato valvar aqui com as cordas e a musculatura que são aderidas à parede posterior e medial aqui do ventrículo esquerdo. Então, essa é a anatomia normal da válvula mitral. E o que é o prolapso da válvula mitral? Uma entidade que ainda tem várias polêmicas, né? Eu falei um pouquinho aqui de como é interessante estudar o prolapso, como ele é ser um espectro de uma doença do tecido conectivo. Esse termo MAS, né, mitral, aorta, skeleton and skin, é um termo muito utilizado, em que a alteração da matriz histológica da cúspide da mitral
pode ser um espectro de uma doença do colágeno. No entanto, o espectro é muito amplo. Você pode ter no espectro a doença máxima, que é a síndrome de Marfan, diversas manifestações nesse meio do caminho, ou um prolapso da válvula mitral isolado. No estudo de Framingham, um pouco mais de 1% da população tinha um prolapso típico. No estudo europeu chegou até 3%, um prolapso típico com a documentação moderna. E boa parte das pessoas são magras, longilíneas, pectus excavatum, pectus retificado, pectus carinatum, hiperelasticidade. Então, ainda a gente não tem um marcador 100% preciso, né, de qual espectro que a pessoa está de manifestação do colágeno. E um desses espectros pode ser a presença do prolapso. A definição, ela é predominantemente anatômica, ecocardiográfica, no entanto, existe uma inferência histológica através de um exame de imagem, e isso ainda não é completamente preciso. Nós sabemos que agressões outras na válvula pode cursar com protrusão de uma ou ambas as cúspides para o interior do átrio esquerdo, e não necessariamente isso ser um prolapso típico associado a esse espectro de doença do tecido conectivo. Então, essa definição ainda imprecisa faz com que tudo seja mais difícil, né? A avaliação da história natural e a identificação de pacientes que vão ter uma história natural um pouco diferente. História natural é muito longa, então é muito difícil ter estudos que consigam observar de forma muito precisa todos os espectros possíveis dessa doença. E óbvio, a medicina vai avançando, os métodos diagnósticos vão avançando e as informações que vão sendo agregadas a essa história natural também vão avançando ao longo do tempo. Essa descrição de sintomas não associados à insuficiência mitral, mas associados ao prolapso, que eu falei que pode ser uma grande coincidência de incidências, de doenças muito prevalentes, né? Talvez exista uma correlação, principalmente essa atividade adrenérgica ser um marcador de risco em pacientes portadores de prolapso. Como a gente vai ver, precisa ter uma tríade de alterações para ter um gatilho arritmogênico, e um deles é um fator modulador, que, por exemplo, é uma ativação adrenérgica, que, como a gente viu, está presente em pessoas jovens, tem uma certa associação com prolapso, como a gente viu, isso está descrito em literatura, e aquilo que talvez fosse mais desprezado, né, no passado, agora, com esses novos conceitos associados à cicatriz que o prolapso pode induzir, se você tiver um fator modulador com ativação adrenérgica, talvez isso não seja bom. Então, talvez seja algo interessante para ser reconhecido agora, valorizado e talvez até tratado, para ver se isso diminui essa carga adrenérgica desse paciente. E a genética tem duas formas herdadas bem definidas, mas ainda falta muito, muito estudo nisso. Então, é uma entidade conhecida, mas ainda não completamente conhecida, e não dá para generalizar todos os pacientes num critério só diagnóstico. Esse é o aspecto típico do prolapso da válvula mitral, é o deslocamento de uma ou de ambas as cúspides, mais que 2 milímetros aqui do plano valvar, né, para o interior do átrio esquerdo durante a sístole, em geral documentado aqui no eixo paraesternal longo, né, e com essa presença de degeneração mixomatosa, que é basicamente aqui a documentação de espessamento da válvula. Aqui outras incidências, onde a gente vê a alteração, né, da anatomia normal da válvula, configurando o prolapso. Aqui a imagem mais interessante, e toda vez que você ouvir a palavra prolapso, descrito por Barlow lá na década de 60, é essa redundância do seu tecido. O tracionamento e espessamento das cordas, né, e o aumento da superfície e esse aspecto cerebriforme que a válvula fica, perdendo aquele aspecto normal da válvula e permitindo aqui uma coaptação imperfeita e vários buracos que possam permitir o refluxo de sangue para o interior do átrio esquerdo. Então, esse é o aspecto normal. E olha que interessante, você tem um aspecto cicatricial, né? Então, aqui, no prolapso da válvula mitral, o tecido redundante, a substituição da matriz habitual por uma cicatriz, né? Um alongamento, espessamento e cicatrização desse tecido. Isso, com certeza, é uma alteração histológica que pode ser gatilho arritmogênico. E quais são as principais keywords associados aqui ao prolapso? Como a gente viu, é uma doença muito prevalente, já utilizando os critérios mais atuais, né? Muito prevalente. Sempre se ouviu, você nasceu com isso e vai morrer com isso. É muito comum vários colegas falarem isso para os pacientes. Mas olha que interessante, apesar da gente ter essa impressão de ser predominantemente benigno, dois estudos recentes mostraram uma prevalência que chega até 2% por ano. Quer dizer, 2% da população
pode ter até 2% por ano. E essa incidência acumulada de morte súbita é relativamente alta. Lembrando, mais uma vez, que a etiologia é multifatorial ainda não completamente conhecida, né? E que você tem alterações, né, como redundância das cúspides, alongamentos de cordas e dilatação anular variável de paciente para paciente. E a nossa arte é tentar ver para que espectro de complicações o paciente pode evoluir. A maior parte vai ter uma boa evolução, a evolução mais comum é para a insuficiência mitral anatomicamente importante, e, em geral, as consequências são da insuficiência mitral. Insuficiência cardíaca manifesta, endocardite infecciosa, acidente vascular cerebral, arritmias supraventriculares e a morte súbita como consequência disso, algo já estabelecido. Só que, como eu falei no início da apresentação, existe muita variabilidade nos estudos, mas, recentemente, um aumento do número de autópsias em estudos populacionais mostrou que até metade dos casos de morte súbita inexplicável tinham prolapso. E isso era 12 a 20% dos pacientes tinham uma morte súbita inexplicável. E metade desses tinha prolapso da válvula mitral. Ora, não é tão pouco. Não é tão pouco. Em jovem, encontrou-se aqui como terceira causa, depois de doença coronária, sempre prevalente, né? E outra cardiomiopatia, como aqui doença arritmogênica do ventrículo direito. Tá? Ainda existe uma somatória de questões, porque boa parte dos pacientes tem fatores de risco, outros associados, como eu falei no estudo de Framingham. Mas, em resumo, é uma doença que hoje se conhece melhor, tem um substrato que pode levar a uma cicatriz ventricular, e essas duas dados epidemiológicos chamam a atenção. Primeiro que é uma doença relativamente bem prevalente, 2 a 3% da população. E a morte súbita chega até 1, 2% dos portadores de prolapso por ano. Aqui, então, nós temos que o prolapso acaba tendo essa tríade, né, que pode sugerir a ocorrência de morte súbita. Então, nós temos um substrato, né, uma cicatriz miocárdica. É muito comum ter um modulador transitório, são pessoas, em geral, jovens, né, que a gente vai ver que podem ter aqui um estrado hiperadrenérgico, hemodinâmico, atletas, frequentemente, né, e, eventualmente, a presença aqui do ritmo ectópico, da ectopia ventricular, apareceu como hiperautomatismo. Então, o prolapso da válvula mitral, mesmo sem ter a insuficiência mitral anatomicamente importante, pode cursar com essa tríade que pode propiciar um evento fatal. E aqui, que é o que chama um pouco a atenção, não referenciando, é a mesma referência da página anterior, chama muita atenção que as mortes súbitas que ocorreram em pacientes portadores de prolapso que não tinham a insuficiência mitral anatomicamente importante, e isso estava bem explícito nessa referência, era duas vezes mais do que a população geral. No entanto, quando você pega a população jovem com menos de 45 anos, chega a ser 10 vezes mais. E como a gente falou, chega a ser boa parte das mortes súbitas inexplicadas. Uma para 1.000 pessoas portadoras de prolapso podem ter uma morte súbita. Então, a arte é tentar encontrar, numa grande população de pessoas jovens de baixo risco, aquelas que podem ter um alto risco. E aí, o que a literatura mostrou dessa população de alto risco? O que a gente vai chamar aqui de prolapso da válvula mitral maligno. Que são pessoas que tinham algumas características que poderiam fazer a junção da fibrose com ectopia ventricular, que esse vai ser o grande fator de risco para a evolução da arritmia letal. Mulheres, como a gente viu, inclusive, nesse gráfico aqui, já subjetivamente a gente viu que a incidência é maior em mulheres do que em homens, completamente desconhecido. As mulheres têm menos fatores de risco, mas com certeza associados, né? Mas com certeza é uma alteração estrutural associada ao prolapso, ao tecido do colágeno, que faz com que a cicatrização e a topografia da cicatrização seja diferente. Infelizmente, o evento é mais comum em jovens, né? É mais comum em quem teve prolapso de ambas as cúspides, em quem tem alteração eletrocardiográfica, essa alteração já é descrita há mais de 40 anos, mas não se associava a ela a mau prognóstico. A inversão de onda T inferior e a alteração bifásica da onda T inferior foi associada em praticamente todos os estudos ao maior risco de morte súbita. A extrassístole ventricular complexa e frequente, né, então, polimórfica, densidade elevada, e a gente vai ver, não basta só ter extrassístole, é a origem dela, principalmente se ela tem uma origem que possa ser purkinjiana, isso pode aumentar o risco de ser um gatilho para arritmia letal.
extracístole de vias de saída aqui, como a gente viu, é nesse sentido, e a presença de fibrose. Então, essas características que a gente vai esmiuçar agora rapidamente, são aquelas que podem conferir ao portador de prolapso um prolapso maligno. Então, a fibrose, características eletrofisiológicas e morfologias do aparato valvar, a gente precisa ter um olho diferente para ver se o nosso paciente vai ter estas três alterações que podem conferir fatores de risco. Aqui, eu vou rapidamente ler, mas eu vou esmiuçar agora. Em fibrose, como placas de fricção endocárdica atrás das cúspides, realce tardio atrás das cúspides e a fibrose subendocárdica intersticial no nível dos papilares. Prolapso de ambas as cúspides, tração dos papilares, disjunção do anel mitral e, obviamente, a insuficiência mitral progressiva são fatores de risco que foram encontrados. E aqui as alterações eletrofisiológicas, como aumento da ectopia ventricular complexa, aquela alteração da onda P, e a gente vai discutir mais para frente o estudo eletrofisiológico do mal, aquele que induz a arritmia do mal. Então, como é que eu posso reconhecer um prolapso maligno? Através do quadro clínico. O que, que os estudos mostraram? 90% das vezes, até 90% das vezes foi no sexo feminino. Com certeza isso tem a ver com o tipo de deposição ali, degeneração mixomatoide e fibrose ventricular. Infelizmente deve ter uma manifestação um pouco maior aqui no sexo feminino. Os pacientes que queixam-se de palpitações, obviamente a gente precisa suspeitar que é possível essa palpitação ser manifestação da ectopia ventricular de alerta. Aqueles que têm pré-síncope e síncope também devemos pensar que eles possam estar tendo episódios de taquicardia sustentada, mal tolerada, e isso ser um gatilho, né, para arritmia ventricular no futuro. E aqueles que têm o clique sistólico, e aí que eu vinha falando, isso é um marcador de tração anormal da cúspide, e talvez a gente não desse muita atenção para isso no passado, mas isso talvez ajude a identificar o subgrupo de pacientes que tem um maior risco. Então, novamente, de quadro clínico, pessoas jovens do sexo feminino, aqueles que têm sintomas de palpitação pré-síncope e síncope, lembro mais uma vez, o prolapso não associado a insuficiência mitral anatomicamente importante. E aquele que a gente ouve o clique, talvez sejam características que confiram mau prognóstico. No eletro, essa alteração de inversão de onda T na parede inferior, ou a onda T bifásica, né? Extracístole ventricular complexa, aquelas que são pareadas, né? Aquelas que fazem TVNS ou polimórficas, também são ectopias ventriculares de alerta, né? Não basta ver se a pessoa tem ectopia, tentar ver a origem dela, aquelas com origem no papilar posterior e aquelas com origem na parede inferobasal, talvez confiram também extracístoles de risco, né? O eco, ele mostrou naqueles estudos, eu citei aqui três estudos, que o prolapso de ambas as cúspides foi mais associado a maior alteração de fibrose e, portanto, maior risco dessa arritmia ventricular, a insuficiência mitral, que já era conhecido, esse sinal, né, que é o pico da velocidade no anel mitral lateral, também pode ser um marcador de prolapso da válvula mitral, e talvez uma das coisas mais estudadas, essa disjunção do anel mitral, do inglês, mitral annulus disjunction, né, MADS, que é uma entidade já descrita há relativamente bastante tempo, ela tem uma alta associação com prolapso, mas não necessariamente ela está presente no prolapso, e a presença do MAD, independente de ter prolapso ou não, tem uma associação com a arritmia ventricular. Aqui na imagem dá para ver bem esse deslocamento atrial anormal para o exterior, né, formando aqui uma convexidade no ponto de junção da válvula mitral. Então, esse achado, uma perda de continuidade aqui no plano da mitral para o interior do ventrículo, dando essa protrusão medial ou lateral, é o chamado disjunção atrioventricular, e esse é um dos marcadores de arritmia ventricular associado ao prolapso. Alguns estudos tentaram encontrar um nível que pudesse predizer, né, uma distância que pudesse predizer um risco maior. Existem algumas sugestões, mas ainda absolutamente nada definido. Quem tem MAD tem mais extracístole ventricular, um terço desenvolve TV e um décimo TV sustentada e até fibrilação ventricular. Então, esse talvez seja um dos maiores fatores de risco que a gente tem que identificar nos nossos pacientes. Eu vou fazer um fluxograma mais detalhado para frente. Novamente, aqui o MAD, essa aqui é a disjunção, né? Quer dizer, como se começasse tardiamente aqui a musculatura em relação ao plano valvar,
né? Aqui deixa um pouco mais claro. Isso pode ser tanto documentado no ecocardiograma, é incomum a gente ver isso, né, como laudo na nossa prática médica diária, mas sem dúvida nenhuma os habilidosos ecocardiografistas têm capacidade de documentar isso bem, e vocês conseguem ver uma bela correlação do eco com a ressonância. Então é um diagnóstico que pode ser feito, aqui fica bem interessante, né, nessa última imagem. E a ressonância, sem dúvida nenhuma, ela, além de quantificar o MAD, né, essa junção, essa disjunção mitral, né, no plano atrial ali, e a insuficiência mitral, ela quantifica e mostra a topografia da fibrose. Já foi descrito fibrose de risco, aquela que tem estudo eletrofisiológico embasando que ela era de risco, tanto na altura dos níveis papilares, a inferobasal e difusamente também. Então, a ressonância, ela entrou talvez como o kit avançado que a gente vai falar, de estratificar de forma mais precisa aqueles que possam ter um risco maior. Aqui é um caso nosso do INCOR, aqui nessa região mostra-se, né, veja, o paciente não tem MAD, mas tem uma fibrose aqui nessa região, que pode ser um dos marcadores da arritmia ventricular. Existem outras características que foram descritas, QT longo, dispersão do QT, alterações intraventriculares, um movimento de curling, que é uma hipermobilidade do anel mitral, dilatação do anel mitral, rotura da corda, né, que é uma dica do grau de tracionamento que tem correlação com fibrose, remodelamento do VE mais associado à insuficiência importante, disfunção do sistema nervoso simpático, que é aquela lembrança que a gente falou, e também essa microembolização por fibrina. Aqui são evidências menos robustas do que as outras, são apenas insights para gerar hipóteses que poderiam estar associadas ao prolapso maligno. Então, para terminar a aula, qual que é a nossa grande estratégia, né? Tentar identificar pacientes de risco. Essa é uma estratégia multivariada, ainda não se sabe qual que é a combinação pior, e o desafio, como eu falei algumas vezes, é tentar achar alguém de alto risco nessa população de baixo risco. Não há uma estratégia padrão recomendada. Isso aqui é um conceito original, foi uma ideia minha, do professor Flávio e da doutora Luciana, cujo objetivo de tentar identificar ectopia e fibrose nos pacientes portadores de prolapso. Então, a gente fez assim três passos, né? Primeiro, o kit básico, que é aquele kit que habitualmente nós fazemos para a maior parte dos pacientes portadores de prolapso, e acreditamos que isso é bastante custo-eficaz e consegue, como eu mostrei para vocês nas evidências ali da literatura, encontrar vários pacientes, né, que possam ser de risco. Uma vez que o paciente no kit básico tem alguma alteração de alerta, nós recomendamos um kit avançado. E caso o kit avançado, que é aquele com Holter, na tentativa de identificação de arritmia mais prevalente e sustentada, a identificação de arritmia no esforço, e principalmente a ressonância magnética, caso isso venha alterado, aí a gente acha que precisa fazer um heart team, essa segunda setinha aqui é a setinha do heart team, para a gente discutir com os arritmologistas e com o pessoal da cardiopatia, né, estrutural, a utilidade de um estudo eletrofisiológico para a gente tentar ver se esse paciente vai se beneficiar de uma ablação ou até do implante de um cardiodesfibrilador. Óbvio que isso aqui vai ser uma minoria, mas eu acho que a gente tem passos sequenciais de bom senso, uso racional de recursos e que talvez também seja razoavelmente sensível para a gente conseguir encontrar os pacientes que precisam ser protegidos. Então, esse aqui é o nosso conceito original. Eu vou repetir esse gráfico algumas vezes aqui no nosso raciocínio. No paciente portador de prolapso, a situação mais óbvia, aquele que está associado a uma insuficiência mitral importante, se ele tem sintomas ou complicadores, sim, você vai para a cirurgia, ainda o tratamento padrão não é transcatéter, é cirurgia no portador de prolapso da válvula mitral. Agora, olha que interessante, aqui eu faço um destaque. Mesmo que o paciente seja submetido à cirurgia, sabemos que isso cursa com remodelamento reverso, diminuição de ectopia supraventricular e ventricular, mas não zero risco. Existem vários e vários relatos, inclusive experiência própria, de manutenção de risco, inclusive de morte súbita, pós-correção com sucesso da válvula mitral e remodelamento ventricular reverso. Portanto, o primeiro conceito talvez interessante seja manter o tônus de reestratificação de pacientes de risco, mesmo após o tratamento cirúrgico, conforme o nosso fluxograma clássico aqui. Agora, se o paciente não tem, né, com sintomas ou complicadores, ou não tem insuficiência mitral importante, a gente sugere aqui aplicar o kit básico. Então, qual que seria o kit básico? Se a anamnese mostrar que o paciente tem síncopes e palpitação, é um sinal de alerta.
O eletroalterado, com inversão de T1 da T bifásica inferior, já é um sinal de alerta. Extrasístoles ventriculares complexas no eletro de repouso, o eco mostrando prolapso de ambas as cúspides, ou a própria propedêutica mostrando o clique, que é um sinal de tração, o eco mostrando o MAD, aquela hipermobilidade do anel mitral. Aqui eu interrogo, desculpa, tem uma interrogação, se a gente deve pecar um pouquinho pelo excesso em mulher jovem, tendo em vista que corresponde até 90% das mortes súbitas associadas a prolapso, né? Quer dizer, é bastante. É, caso esse paciente tenha um desses sinais de alerta, eu acho que a gente propõe o kit avançado, que é refinar um pouquinho mais a presença de fibrose e arritmia. Lembrando que a cirurgia, né, seja ela plástica ou prótese, obviamente ela alivia a tensão papilar, diminui o remodelamento ventricular, reduz a ectopia, mas ainda existe manutenção de morte súbita pós-operatória. Mais uma vez, mantemos aqui a reestratificação de risco pós-operatório. Um outro caso, prevenção secundária, esse é um caso de literatura, o paciente teve uma morte súbita associada ao prolapso, foi ressuscitada, teve alta hospitalar sem déficit neurológico, e aí, óbvio, prevenção secundária, acho que não vai se discutir o implante do CDI. Mas isso é a raridade dos nossos casos. Então, voltando, a grande arte é, num paciente portador de prolapso sem insuficiência mitral importante, a gente tentar identificar se ele tem esses fatores de risco do kit básico. E se tiver, proceder a um kit avançado. Kit avançado, Holter, seja uma monitorização mais curta ou mais longa, 24 horas a 7 dias, o teste ergométrico, na tentativa de ver arritmias à esforço, a doutora Luciana depois vai embasar um pouquinho mais, e a ressonância. Então, aqui fechando o nosso raciocínio, tenho fatores de risco no kit básico, procedo ao kit avançado. O kit avançado mostra fibrose. Se eu tiver uma dessas causas, né, no kit avançado, quer dizer, TV, TV no esforço, síncope, síncope esforço, síncope inexplicável, palpitações recorrentes, realmente extrasistolia, ectopia ventricular complexa, talvez seja uma questão de ir para o estudo eletrofisiológico, e aqui, mais uma vez, a Luciana, que vai conversar um pouquinho mais conosco após, a gente vai extrapolar conceitos de outros contextos para esse contexto. Você fazer estratégias de ablação sem substrato anatômico, provavelmente é pouco eficaz. Mas aqui nós temos um substrato anatômico e se nós induzirmos arritmias do mal com poucos estímulos, provavelmente esse é um paciente fibrilador com mais facilidade. Talvez ele se beneficie, seja aquele pequeníssimo grupo que se beneficie de uma estratificação invasiva e de um implante de um cardiodesfibrilador. Não existe nenhuma recomendação na literatura clássica para isso. Isso aqui vai ser uma indicação individualizada de heart team, uma discussão extremamente complexa. Mas eu acho que a gente precisa começar a ter um olhar para a possibilidade dessa discussão com mais frequência, tendo em vista que a prevalência do prolapso é muito alta na nossa população, 2, 3%, muito mais do que outras cardiomiopatias, e que a gente estratifica com mais precisão, né? Ablação por catéter. Talvez, se você encontrar uma TV reentrante, seja a questão de fazer esse mapeamento, identificação e a ablação. Só tem em prolapso ablação em quem já teve CDI, não tem uma ablação com evidência muito clara de redução de morte súbita. E o tratamento clínico, depois eu vou deixar para a doutora Luciana responder para quem que a gente coloca o beta-bloqueador, além de tirar os estimulantes, para quem a gente vai colocar o beta-bloqueador. Então, talvez, esse aqui é o spoiler da... Aqui é o spoiler da diretriz de 2020, do up-to-date, né, do update que a gente fez aqui da diretriz, em que no passo 1, se você não encontra uma insuficiência mitral anatomicamente importante, isto é, o paciente tem ou não tem insuficiência mitral, tem uma insuficiência mitral discreta, moderada, esse segmento individualizado de acordo com a etiologia talvez englobe no contexto de prolapso a identificação de pacientes de mais alto risco. Então, quais seriam as mensagens finais, né, dessa aula? A morte súbita, ela é uma catástrofe clínica, social e profissional. Os portadores de prolapso têm uma média de 1 para 1.000 morte súbita. Em geral, mulheres jovens, pessoas jovens. E aí, então, o objetivo é a gente reconhecer esse prolapso maligno. Como é que eu vou reconhecer? O kit básico faz parte da avaliação do paciente. Atenção na anamnese e no exame físico, aquelas alterações do eletro e principalmente no eco, prolapso de ambas as cúspides e aquela disjunção do anel mitral. Sim, tenho sinais de alerta, progredir para um kit avançado.
que vai eu tentar reconhecer melhor a ectopia ventricular e fibrose. E se eu tiver fibrose com ectopia, arritmia de alerta, aqui a gente discute profundamente com os arritmologistas o benefício de um estudo eletrofisiológico para a gente discutir uma próxima intervenção. Sempre lembrando que a cirurgia deve ser feita conforme diretriz e mesmo que o paciente seja operado, eu sempre tenho que manter um tônus de ver se ele ainda possui critérios de um prolapso maligno. Mais uma vez, esse aqui é um conceito original, é só uma sugestão, uma ideia, isso não está protocolado, não temos estudo para isso, isso aqui é um gerador de hipótese, mas principalmente é algo de bom senso, para não causar um pânico, não fazer com que a gente tenha condutas exageradas, com falsos positivos, desprovidas de um benefício clínico, mas também precisamos ser habilidosos de tentar reconhecer subgrupo de risco, principalmente numa população jovem. Então, a recomendação, mais uma vez, é paciente portador de insuficiência mitral importante, siga aquele fluxograma na nossa diretriz, mas reestratifique esse paciente pós-op. Não, ele não tem uma insuficiência mitral importante, não tem indicação de intervenção, vamos aplicar o kit básico, quadro clínico, eletro, eco, principalmente sintomas de alerta, clique, eletro alterado inferior com ectopia ventricular complexa e alteração aqui do eco como prolapso de ambas as cúspides e a disjunção atrioventricular. Aqui eu ponho uma hipótese se a gente deve ser um pouquinho mais rigoroso em mulher jovem, tendo em vista que a incidência é muito maior. Se sim, vamos aplicar o kit avançado. Provavelmente a maior parte dos pacientes não vai ter indicação de algo a mais, né? E aí a gente vai passar para o kit avançado. Queria agradecer mais uma vez a atenção de todos vocês. Bom, Tarso, depois a gente comenta a sua belíssima aula, mas Luciana, a nossa ícone, como o Tarso chamou atenção, eu gostaria que você comentasse. Eu sei que o Maurício também, Scanavaca, está na nossa live aqui, depois eu gostaria de ouvir também a opinião dele, mas Luciana, por favor. Eu gostaria, então, primeiro de parabenizar o Tarso, inverti até minha ordem, porque realmente tua aula está espetacular, Tarso. Você já tinha me mostrado ela, e foi quando eu resolvi que realmente a gente não precisaria de muitos slides adicionais, porque a aula foi simplesmente fantástica, parabéns, mais uma aula fantástica sua, também não é tão novidade, mas foi muito boa. Queria agradecer também, doutor Flávio, pelo seu convite, o convite da equipe da Válvula, sua carinhosa apresentação, como a carinhosa apresentação do Tarso. Realmente, todas essas reuniões têm tido enorme alcance, eu acho que tem aproximado muito estudantes, residentes, médicos de todo o país, vocês estão muito de parabéns por tudo isso. Agradecer também o doutor Maurício, que eu pedi até para ele poder tentar participar até o finalzinho da aula, porque na sua experiência em eletrofisiologia e basicamente começou aí os experimentos em estimulação ventricular, e num campo como esse, onde existe um enorme hiato para a gente saber, porque realmente não tem nada delineado, como o Tarso mostrou, não tem nenhuma diretriz a seguir, no momento a gente só tem um desconforto. E é a partir do desconforto, realmente, que a gente tem que gerar hipóteses e eventualmente, ter oportunidade de criar protocolos para poder tentar diminuir essa angústia e proteger mais o paciente. E foi muito interessante que a gente discutiu alguns casos, né, doutor Flávio? Quer dizer, algumas coisas que nos trouxeram essa apresentação, essa preocupação à flor da pele. Chico, onde eu apresento agora? Eu já coloquei. Apresenta agora, isso. Já achei. Tela inteira. Pronto. Deu? Já apareceu? Deixa eu ver. Ainda não. Só um minutinho, por favor. Vou apresentar agora. Tela inteira. Apresentar agora, tela inteira. E compartilhar. Foi? Vamos ver. Ainda não. Agora acho que vai. Faltou clicar em cima da tela. Pronto. Da tela, isso, foi. Agora foi. Então, realmente, quando nós conversamos disso, na sequência nós tivemos outro caso muito semelhante que nós atendemos no ambulatório, né?
a velha lei de Velpoa aí, né? Então, eu gostaria de apresentar rapidamente esse caso para mostrar para vocês tudo aquilo, toda aquela discussão que o Tarso trouxe e o quanto isso pode ser difícil no nosso dia a dia. O ano passado, nós atendemos uma paciente, é bem rápido o caso, de 33 anos, morando em Miami, uma brasileira morando em Miami, que levou um susto ao avistar uma polícia. Ela estava passando por uma zona de escolar, ela estava acima da velocidade, ela sabia que aquilo poderia lhe causar um grande problema, então ela tem muito medo de polícia, segundo ela, então ela ficou muito assustada e teve uma parada cardíaca. Foi prontamente reanimada pela polícia e chegou no hospital, e no hospital ela passou por toda a investigação, teve alta sem um CDI, tá? E 4 anos após, o Felipe, antigo residente do INCOR, né? A gente brinca essas metástases que vão se incomodar quando vem alguma coisa dessa andando assim sem proteção pelo mundo. Durante um check-up, ele falou: não, a sua história não está não tá me deixando seguro, eu gostaria que você passasse pelo grupo de arritmia no INCOR. A paciente tinha mais 15 dias no Brasil, a paciente nos últimos 4 anos tinha permaneceu assintomática, fez todos os exames em Miami absolutamente normais, foi considerado na época que ela teve um ataque de pânico. Entretanto, segundo o registro da própria equipe de resgate, a paciente tinha tido 3 desfibrilações pelo DEA. Ela não sentiu a desfibrilação, não sentiu a massagem cardíaca e retornou à circulação espontânea 20 minutos depois. Então, a gente bem sabe o quanto é difícil isso ser um ataque de pânico. Para complementar a investigação em Miami, eles deram alta para ela em 2015 com aquele Life Jack, que eles colocam, então, deixaram a monitorização por 1 mês, né? Como se fosse um desfibrilador externo, ela não apresentou arritmia nenhuma, e, portanto, eles consideraram que ela teve um ataque de pânico. Deixaram a paciente sem medicação e realizando atividade física normalmente. Então, o Felipe falou: bom, esse caso está muito atípico no momento, eu gostaria de pedir ajuda, então, para o nosso grupo. Isso nos trouxe tanto incômodo, né, porque 4 anos sem nenhum sintoma, mas a gente agora tendo que tomar uma atitude frente a uma parada cardíaca de quatro anos antes, né, como convencer a paciente de que ela precisava de um desfibrilador depois de 4 anos. Nós levamos esse caso, o André, o Calil, 2 eletrofisiologistas do nosso grupo, em treinamento, nós levamos isso para Sobrar aqui também, para o nosso congresso. A paciente tinha cateterismo normal, fizeram eletroencefalograma, ressonância de crânio, tomo de crânio, ela evoluiu sua sequela. A única coisa é que no eco transtorácico, ela tinha um prolapso da válvula mitral de folheto anterior com uma disfunção moderada, com fração de ejeção normal. E o mais importante desse caso foi, então, trazer esse teste ergométrico da paciente, e nesse momento a gente tem esse gráfico, que muitas vezes pode passar despercebido por nós, mas eu acho importante a gente observar as extrasístoles ventriculares por minuto. Então vejam que o paciente começa com 0 extrasístole ventricular por minuto, essa extrasístole tem um comportamento adrenérgico, muito bem explicado pelo Tarso, que as arritmias observadas no prolapso mitral apresentavam, tem essa relação com a tensão da corda, então realmente poderia provocar mais arritmia sob um efeito adrenérgico, e portanto a gente deve realmente discutir o papel do beta-bloqueador nesses casos. E conforme vai passando o aumento, conforme vai aumentando a etapa de esforço, a densidade aumenta, e quando diminui o esforço, a densidade diminui e volta a 0. Então é muito importante, esse é um comportamento que a gente fala de uma arritmia ventricular adrenérgica, e se fosse um paciente sem doença cardíaca estrutural, provavelmente a gente se atentaria para o diagnóstico de uma canalopatia chamada TV polimórfica catecolaminérgica, que está ligada ao déficit de recaptação do cálcio, podendo ocasionar arritmias fatais, mas que a principal característica da TVPC seria, então, uma arritmia
muito típica, bidirecional, bem polimórfica, característica da arritmia, é muito relevante nesses casos. Essa paciente tinha um eletrocardiograma, vamos dizer assim, quase normal, mas chama atenção aquilo que o Tarso explicou sobre a alteração de repolarização na parede inferior. Então, realmente, tinha algum traço desse eletro que, associado à descrição do prolapso mitral maligno, nos gerou bastante incômodo. Outra característica é que a extrasístole apareceu com a morfologia de bloqueio de ramo direito e BDAS, sugerindo a localização não essencialmente de Purkinje, porque ela não é uma extrasístole tão estreita, mas eventualmente uma extrasístole com origem papilar, e que ela piora apresentando pares, também sinal de mau prognóstico, e ficando com uma característica mais rápida, um begeminismo no pico do esforço. Quer dizer, as extrasístoles ventriculares que nós observamos como idiopática, sem associação com a morte súbita, são aquelas arritmias que habitualmente se atenuam no pico do esforço, e essa, pelo contrário, como vocês viram no gráfico, ela aumentava e mantinha essa característica aqui, até por enquanto, monomórfica e mais adrenérgico dependente. Então, a característica para TVPC, ela era mais ou menos excluída por dois aspectos, que seria, então, o aspecto monomórfico e o aspecto de ter uma doença estrutural subjacente, como no caso o eco mostrou. Conforme o esforço ia progredindo, ela apresentava melhora da extrasístole ventricular, e no Holter nós observamos 3.200 extrasístoles em 24 horas, que é uma densidade de mais ou menos 3%, uma densidade que não é tão elevada, mas que a gente também observa que de madrugada, pelo trend de frequência, essa paciente quase não apresenta arritmia ventricular. E muito possivelmente, a arritmia piora em momentos de estresse adrenérgico, quando também aumenta a frequência cardíaca. Isso é um dado fisiopatológico muito interessante para o nosso raciocínio. E como o Tarso mostrou, nós temos também a presença de TVNS pelo Holter. Nós, então, realizamos a ressonância cardíaca e, infelizmente, isso tudo foi pensado 4 anos após o evento, que não demonstrou exatamente a presença de realce tardio. Pela ressonância, havia realmente um prolapso do folheto anterior, mas ele descrevia apenas um afilamento. Nós discutimos essa ressonância, descrevia apenas um filamento miocárdico no segmento inferior e inferolateral médio de VE, que é possivelmente de onde também vinha a extrasístole ventricular, o que piora nosso desconforto, porque aparentemente a arritmia está ligada à cicatriz. Então, essa é a imagem que nós obtivemos, uma imagem bem sutil pela ressonância. E então, nesse fluxograma muito bem elaborado pelo Tarso, nós temos algumas características que mostram, então, que essa paciente é de muito alto risco. Ele tem um ECG alterado inferior, uma extrasístole ventricular complexa, é uma mulher jovem, então no kit avançado ela tem uma ressonância sem fibrose, mas claro que acima de tudo ela já tem nota de partida muito alta, ela é uma recuperada de parada cardíaca e nós gostaríamos que essa paciente estivesse com CDI. Tá? Entretanto, ela não aceitou o CDI prontamente, ela estava muito acomodada com o diagnóstico de ataque de pânico, que além de tudo ela gostava de praticar atividade física muito, ela é também muito vaidosa, assim, pela questão do tamanho do CDI, etc. Então, não entendendo o que aconteceu, de repente ela passa aqui por um check-up porque ela vai perder o seguro-saúde, e nós resolvemos explicar tudo isso para ela. Ela tinha 15 dias para voltar para os Estados Unidos. Nós temos realmente dúvida em relação ao papel do estudo eletrofisiológico nessa circunstância específica. Quer dizer, ele pode ser trabalhado em estudo para a gente ver realmente qual é o papel do estudo
controle fisiológico nesses casos, mas no prolapso a gente realmente não tem estudos muito claros demonstrando o seu papel como bom estratificador, até porque a incidência de morte súbita no prolapso é extremamente baixa, então a correlação com o evento seria um pouco difícil de ser realizada. Ela retornou para Miami para levantamento sobre a APCR, que inclusive o médico que atendeu em Miami diz para ela processar os policiais que tinham reanimado ela erroneamente, e ela não conseguiu nenhum dado a mais, e nós iniciamos beta-block, iniciamos nadolol para ela, e ela voltaria em julho agora de 2020, foi impedida pela pandemia, para que a gente tomasse as próximas decisões. Então, realmente, é uma situação que incomoda, mas já se passaram 4 anos, e é difícil agora explicar para ela o quanto ela precisa disso. Os nossos exames confirmaram que realmente ela tem um prolapso, que não é um prolapso de ambas as cordoalhas, mas é um prolapso anterior, com outros dados claramente de risco, e eu acho interessante mostrar aqui que quando a gente coloca prolapso mitral e morte súbita na literatura, existem apenas 14 citações, existem então citações da década de 80, realmente já tentando fazer uma ênfase, colocar uma ênfase de que o prolapso mitral pode ter relação com arritmias ventriculares hipercinéticas, quer dizer, umas descrições meio tímidas numa época em que o prolapso era descrito de uma maneira diferente também. Depois, isso, o interesse pelo prolapso volta a crescer depois de 2014, de 2012, 2016, 2015, que o papel da cirurgia bastante duvidável, como o Tarso já explicou bem, quer dizer, será que nós só de reduzirmos a tensão na cordoalha, nós prevenimos a morte súbita? É uma grande dúvida, talvez não, mas eu acho que é também importante pontuar que o papel do estudo eletrofisiológico na cardiopatia isquêmica é um papel que também é meio jovem, né? Então, quer dizer, nada disso tem muito mais do que 2 décadas. Que os pacientes, então, com TVNS, como ela, mas ela não é assintomática, mas no caso de um paciente assintomático que a gente quer estudar como um estratificador, talvez realmente um estudo eletrofisiológico negativo seja um bom preditor de que a paciente não vá ter nada. Então, realmente, é interessante. Se a gente tem um substrato, tá perfeito, que o Tarso pontuou no final. Se a gente tem um substrato, talvez um estudo eletrofisiológico possa contribuir para essa estratificação, mas a gente ainda não tem definição ao certo disso. Por outro lado, a gente também tem um papel terapêutico do estudo eletrofisiológico, com descrição de extrassístoles ventriculares deflagradoras, de torçados, de fibrilação ventricular, o papel da ablação dessa extrassístole deflagradora, muito embora o torçado seja uma arritmia polimórfica, a FV seja uma arritmia caótica, a ablação da extrassístole ventricular deflagradora pode prevenir choque, por exemplo, em pacientes que têm choque por recorrência, e isso foi descrito já desde a década de 90. O primeiro autor que descreveu isso foram os japoneses, então, que depois isso foi altamente utilizado pelos franceses e até os dias de hoje. Em 2020, tem uma lindíssima revisão sobre FV idiopática, porque, na verdade, todos esses trabalhos das últimas décadas contavam com muito pouco recurso para definir, inclusive a própria ressonância, para definir o quanto realmente uma FV era idiopática, e possivelmente, dentro das FVs idiopáticas, deve ter passado muito prolapso mitral, deve ter passado muita repolarização precoce, então é uma área de incerteza, e então realmente nós temos esse conceito de coração aparentemente saudável. Talvez seja o caso de abrir os olhos para o prolapso mitral como um causador, então, de morte súbita, como já bem demonstrado por esses estudos populacionais. Então, o que é exatamente um coração normal? Então, se nós temos o interesse de ir adiante na avaliação anatômica, através da ressonância, através de um mapeamento com carto, demonstrando uma cicatriz de uma maneira muito mais pormenorizada, nós devemos tomar muito cuidado com essa definição de coração normal e atentar por essas outras características que o Tarso bem pontuou, que inclui uma caracterização fenotípica, até de altura, envergadura, doença do colágeno, então tudo isso pode expor o paciente mais a risco. E o assunto é tão jovem que em 2015 nosso guideline
que é praticamente o último, com uma atualização em 2017 pontual, não, você não encontra referência, se eu coloco prolapso, coloco MVP, a gente não encontra referência, tem uma referência se eu coloco prolapso, mas dentro do balde de FV idiopática, dizendo que, eventualmente, esses traçados em estudos de autópsia molecular podem ser reavaliados, mas não tem mais como voltar atrás, obviamente, nos estudos de autópsia, mas podem ser avaliados prospectivamente, porque poucos olhos se tinham sobre o prolapso mitral causando morte súbita. Então, mais ou menos, a gente entende, isso não é tão incomum para a gente dentro da arritmia, porque existem outras síndromes muito perigosas, como síndrome do QT curto, síndrome da repolarização precoce, extrasístole ventricular de acoplamento ultracurto, dando uma variante de torçar, não associada a QT longo, são doenças que a gente sabe muito bem o que a gente faz depois que o paciente tem uma parada cardíaca, que deveria ser o caso da paciente que eu ilustrei. Entretanto, nós não sabemos exatamente o que a gente faz se o paciente ainda não apresentou sintomas, e então esse closer look fica um pouquinho realmente angustiante, e nós temos sim que desenvolver protocolos para tentar uma maneira de nos aproximar à segurança com esses pacientes. Então, eu adorei, a gente tem que ter kit básico, a gente tem que ter o kit avançado, mas, de fato, existe uma lacuna enorme e, eventualmente, uma grande oportunidade da gente fazer uma discussão em conjunto e um grande trabalho, já que o INCOR tem uma quantidade de pacientes enorme e muito rico para a gente estudar. Isso. Eu vi que o senhor já estava Acabou. Pelo tempo avançado, eu queria só organizar algumas coisas. E eu queria ouvir a opinião do Tarso, sua e do Maurício. Então, organizando, antes de comentar a aula de vocês, é só uma pergunta até aqui, conversando com o Mesquita aqui em paralelo. A realidade, como o Tarso começou com Nelson Rodrigues, e a realidade mesmo que nós estamos vivendo, nós temos pacientes jovens, com insuficiência mitral moderada, com arritmia, que relata palpitações, sem sintomas de insuficiência cardíaca, sem remodelação ventricular, é tudo isso daquele kit básico, um eletrocardiograma com extrasístoles, um Holter com extrasístoles ventriculares ou supraventricular, e a paciente faz um tese esforço, como você já comentou, faz uma taquicardia ventricular não sustentada, 3 ou 4. Eu queria ouvir de vocês, com esse perfil de paciente, 23 anos, que é uma realidade que eu tenho no meu consultório, nós temos no nosso ambulatório. Primeiro, é beta-bloqueador? Qual beta-bloqueador? E com esse perfil de doente, do ponto de vista assistencial, Tarso, Maurício e Luciana, qual é o próximo passo? Primeiro, beta-bloqueador. Uma coisa que me preocupa, que também é a realidade, Tarso, esses pacientes têm pressão 10x6, 9x6. Mulheres. Certo? Uma preocupação que eu também perguntaria para você, já que a gente realmente, tudo que a gente já enfrentou de morte súbita nesse perfil de doente, são pacientes jovens. Alguma coisa em relação a uso de pílula anticoncepcional, será que teria alguma coisa? Nós não temos de ir atrás, enquanto você estava apresentando, alguma relação que nós não investigamos também. A gente investiga, tudo bem, o cigarro, doença coronariana. Então, primeiro, respondendo, o que vocês fariam com essa paciente, com esse perfil que eu apresentei? Tarso. Não, isso aí é a doutora Luciana e o doutor Maurício. Já falei bastante, agora é com eles. Vamos deixar o Maurício responder primeiro, depois a Luciana. Vamos inverter a chefia. O Maurício está aí, meu amigo? Maurício? Oi. Oi, tudo bom, Flávio? Oi, Maurício, tudo bem? Você não está com Covid, não, né? Acho que não, acho que não. Por enquanto, não sei. Você captou, como dizem. Você captou o perfil da doente? Não, eu estava, na verdade, estava pensando a respeito da apresentação do Tarso e da Luciana. Eu perdi um pouquinho dos pontos importantes do seu caso. Tá, mas eu vi que uma jovem de 23 anos,
coração aparentemente normal. Moderada, não tem complicadores, não tem CC, ou seja, não tem indicação aquilo dentro do fluxograma de mexer. Paciente tem extrassístoles, tanto em repouso como no exercício, exercício com taquicardia ventricular 3 ou 4 não sustentada, nunca teve síncope, não tem CC, mas ela tem esse perfil, certo? Beta-bloqueador, qual beta-bloqueador? Normalmente o paciente tem 10 por 6 de PA. E se não usar medicação, o Tarso mostrou o kit básico, que é isso mesmo, mas como nós vamos avançando com esse perfil de doente, Maurício? É o seguinte, Flávio, eu estava tendo aqui um revival, ainda vi um flash do pessoal do grupo de válvulas aí atrás, eu vi lá o Eduardo Rossi, vi o Paulinho, e esse tema do prolapso de válvula mitral e a relação com a arritmia ventricular e morte súbita é bem antigo, é dessa época, desse pessoal que eu estava falando, década de 80, nem sei se o Eduardo Rossi na época fez a tese dele em cima desse tema, eu lembro que a gente discutiu muito a respeito, e nós ficamos... Mas eu lembro que ele estava bem interessado com essa história na época. Eu tive um caso, inclusive, com o Paulinho, que era uma moça que tinha um perfil desse, que nós indicamos cirurgia, o Paulo vai lembrar bem dela, e não adiantou nada. A cirurgia fez a troca, a válvula tirou, e ela continuou com a arritmia ventricular da mesma forma. Então, naquela época, a gente meio deu uma desanimada dessa relação do prolapso com a arritmia ventricular. O nosso lado de cá, do grupo de arritmias, é que você vê sempre pelo seu lado, né? Tem um martelo, você fica procurando prego. E no caso de vocês, vocês têm o prolapso e vocês associam com várias situações, inclusive com arritmia ventricular e morte súbita. Do nosso lado de cá, nós vemos os pacientes com as arritmias ventriculares e muitos com arritmias ventriculares idiopáticas, sem doença estrutural. Alguns, inclusive, com extrassístoles ventriculares que vêm do músculo papilar. Tá certo? Faz parte do espectro clínico dos pacientes com arritmias ventriculares idiopáticas. Então, nós temos um monte de pacientes que têm essas arritmias, inclusive do músculo papilar, sem prolapso da válvula mitral. Então, nós temos esse grupo todo. E quando aparece o prolapso, eu te diria que, em geral, os eletrofisiologistas não incluem com fator de risco. Eu achei ótima a apresentação do Tasso, porque ele revisou o material e, aparentemente, tem aí, sim, o prolapso acaba aumentando o risco, mas você vê que o risco é muito baixo, né? 0,1%, 0,2%, é tão baixo e como é uma situação muito prevalente, fica difícil de a gente conseguir identificar, estratificar os pacientes. Esquecendo o prolapso, então, para facilitar, e olhando pelo lado da arritmia, o que nós aprendemos ao longo dos anos? Tá? Que mesmo indivíduos que têm coração aparentemente normal, se você não tem doença estrutural, inclusive não tem prolapso, tá? Em ressonância e toda a investigação estrutural. E tem arritmia ventricular, tem alguns marcadores que nós já reconhecemos que são pacientes de risco. Então, nós temos pacientes com arritmias idiopáticas, a gente sempre fala que é benigno, que não sei, mas tem ali um grupinho que é bem baixo, talvez seja isso, 0,1%, 0,2% dos pacientes que têm morte súbita. Se você começar com qualquer pessoa que trabalha com arritmia, todo mundo tem paciente que aparentemente era um cara que tinha uma arritmia idiopática, coração normal, e acabou tendo morte súbita. Então, isso acontece de tempos em tempos. Como é que a gente identifica? Tem alguns pacientes que são muito fáceis de identificar. Indivíduo que tem síncope, já tem síncope recorrente, tá certo? Esse é um cara que tem um paciente de alto risco, com arritmia ventricular. Principalmente com essas características que vocês mostraram, tá? Arritmias ventriculares frequentes, polimórficas e com taquicardias ventriculares. Geralmente, quando faz exercício, aumenta a arritmia durante. Então, esse paciente tem um perfil que traz a preocupação. O problema é que, eventualmente, acontecem casos em pacientes que não têm esse perfil. Por exemplo, o caso que o Tarso mostrou, me pareceu uma pessoa muito inocente, uma apresentação muito inocente que teve uma apresentação de morte súbita. Tá certo? O seu caso, em particular, o que habitualmente nós fazemos? Nós sabemos que
pode acontecer, anedoticamente, ou uma incidência muito baixa, o paciente pode ter morte súbita, essa probabilidade é muito pequena. Então, a indicação, a recomendação, primeiro, são pacientes sintomáticos. Se o paciente é sintomático, a gente usa medicação e beta-bloqueador, quando tem essa apresentação que você descreveu da sua paciente, é uma primeira recomendação. Habitualmente, nós usamos metoprolol, é a medicação mais utilizada, tá? E, em geral, ajuda parcialmente. Alguns pacientes têm resposta, outros não. Tá? Mas o primeiro objetivo é o tratamento do sintoma. Quando o paciente é assintomático, E não tem essas características que eu descrevi, de taquicardias polimórficas, arritmias ventriculares polimórficas, taquicardia ventricular, principalmente quando tem esforço, alguns pacientes não precisam, inclusive, de tratamento, é simplesmente acompanhamento clínico, para ver se não vai ter manifestação tipo quadros pré-sincopais, sincopais, ou começar a apresentar arritmia numa incidência muito maior ao longo do tempo. Muitas vezes o objetivo não é necessário usar nenhum medicamento, exceto quando a arritmia é muito frequente. Muito frequente quanto é? 10, 15, 20%, mais, principalmente acima de 20% dos batimentos. Porque aí tem uma outra situação, que é uma taquicardiomiopatia, que ocorre nesses pacientes. Então, é uma recomendação de tratamento, tá? Seja com antiarrítmico ou com ablação por catéter. Essa é uma das indicações de ablação por catéter em jovem, porque eles preferem não usar medicação e tal, e se faz. Mas o grande desafio e a sensação de impotência que nós temos é que, de tempos em tempos, aparece um caso como o do Tarso, aparece um caso como o da Luciana. Eu tive recentemente uma paciente da mesma situação, e que você se sente impotente de não ter conseguido identificar o caso e conseguido tratar. Porque nós não temos nenhum tratamento específico, seria que colocar um desfibrilador, tá certo? E essa tomada de decisão é muito difícil, quando o paciente aparentemente é muito inocente. Quando ele vem com toda essa manifestação clínica que vocês mostraram, fica mais fácil. O seu caso específico, inicialmente, o que eu faria é isso, usaria um beta-bloqueador e acompanhamento clínico, alertando a paciente se tiver alguma manifestação clínica diferente, de tipo, começar a ter crise de taquicardia ou sensação pré-sincopal, sempre antecipar e fazer uma reavaliação clínica. Professor, seu áudio está desligado, professor Flávio. Luciana, em termos gerais, nesse perfil de doente, como o Tarso mostrou e o Maurício já comentou, a ressonância, além de a gente usar o beta-bloqueador, doses crescentes e ficar observando, a ressonância dessa paciente, que a gente tem uma paciente assim, com fibrose, principalmente a nível de músculo papilar posterior, mudaria alguma conduta em relação a isso ou não? Pior que não, né? Por enquanto, não. Mas eu talvez levaria mais para mão do Dr. Maurício em termos de, será que não é melhor a gente ver a reprodução de alguma... Nem que, porque, assim, fazer o exame, estudo eletrofisiológico, não quer dizer de tá conduta, né? Então, do mesmo jeito, né, a gente pede às vezes um angiotomo de coronária, não significa que a gente vai tratar alguma coisa, mas eventualmente para a gente começar a aprender o papel dessa fibrose na entrada de uma arritmia, desde que a gente começa a perceber que a gente pode realmente, apesar de pouco, perder alguns pacientes dessa maneira tão trágica, eu acho que eu levaria talvez para estudo eletrofisiológico, com um mapeamento eletroanatômico, com uma avaliação, mas, assim, mesmo querendo discutir nesse Heart Team, o resultado, doutor Maurício, esse resultado de estudo eletrofisiológico, como o senhor interpreta, mais ou menos o que eles faziam na década de 90 com outras arritmias, porque eu acho que é o caso de eventualmente não ficar tão, né, se não melhora com beta-bloqueador, eu comecei beta-bloqueador, sumiu a arritmia, é uma situação que traz conforto, eu acho, não traz 100%, mas traz conforto. E isso foi levantado até pela TAM,
no questionário, eu acho bem correto, mas se sumissem as astrocítulas, a gente ficaria mais confortável, e se não sumisse, acho que eu levaria adiante para uma discussão de estudo eletrofisiológico. O estudo eletrofisiológico seria, deixa eu entender agora, para o Maurício e para a Luciana de novo, seria para provar se tem uma tendência a deteriorar para uma taquicardia ventricular sustentada, uma fibrilação ventricular, ou para uma ablação, porque é uma coisa tão localizada, a cicatriz, eu não sei, agora é uma questão de técnica, se teria uma técnica que poderia chegar, se seria esse local. Maurício, qual seria a eletrofisiologia para mostrar que pode deteriorar e botar um CDI ou uma ablação, ou as duas coisas? Como é que seria essa indicação? É muito importante isso, ponto de vista essencial. Com certeza. Obrigado pela pergunta, Flávia. Então, não existe nenhuma recomendação de estudo eletrofisiológico para esse tipo de paciente. Tá? Não existe demonstração de investigação que desse subsídio para a tomada de decisão nesse perfil de pacientes. O que se fosse fazer algo, seria um estudo prospectivo, para tentar saber a resposta. Com a experiência que eu tenho a respeito desse tipo de assunto, eu acho que a probabilidade de indução de arritmias ventriculares nesse paciente é muito baixa e talvez é um papel inespecífico. O estudo eletrofisiológico tem um papel assim, muito importante nas doenças que têm áreas de cicatrizes grandes, tipo pós-infarto. O poder estratificador do estudo eletrofisiológico, ele é muito claro nos pacientes pós-infarto, com cicatrizes grandes, aí existe uma correlação clara e tem um papel e tem uma recomendação específica para a utilização do estudo eletrofisiológico como avaliação do paciente em risco e indicação de desfibrilador, por exemplo. Em outras cardiopatias não isquêmicas, em geral, os trabalhos são muito frágeis e a recomendação é muito baixa. Entendeu? Então, nesse grupo específico de paciente com prolapso, com uma cicatriz muito pequena no músculo papilar, eu acho que teria um papel desprezível. Eu só recomendaria o estudo, por exemplo, para localização do foco de arritmia e fazer a ablação. A indicação seria já tentando fazer um tratamento da arritmia. Para um poder assim, de estratificador, eu não recomendaria. Assim, a menos que fosse propor um estudo clínico para avaliar o papel, e eu acho que o resultado, sabendo os estudos clínicos anteriores, seria um baixo poder estratificador. Perfeito. Bom, eu não sei se alguém gostaria de fazer algum comentário rápido, são 21, uma hora e 30 minutos, mas rápido. Tá? Posso fazer? Tá. Fala. Boa noite a todos. Olha, eu, filho Maurício, você lembrou muito bem daquele caso que nós vimos, o nome dela é Ana Cristina, fisioterapeuta, e ela continua viva, está com quase 70 anos de idade. Nada resolveu nada. Tarso, Luciana, parabéns, vocês foram excelentes na apresentação, mas eu gostaria de muito rapidamente complementar o que vocês falaram, aproveitando uma deixa que você, Tarso, deu. Você falou a vida como ela é e atividade adrenérgica. Eu vou ser bem rápido. Eu acho que todos vocês já, se não assistiram, pelo menos já ouviram falar naquele filme e o piloto sumiu. Realmente, nós tivemos no nosso grupo de válvula, teve uma participação em algo dessa natureza. O jornal A Folha do Estado de São Paulo, na época de 1980, mais ou menos, trouxe um comentário muito interessante, que dizia que um avião da Varig pedia uma pista mais longa em Guarulhos para descer, porque o piloto havia desmaiado. Era essa a frase. O avião desce bem, e o piloto é examinado, e naquela época quem trabalhava na Varig, o piloto era da Varig, era o Armando Moura, que era do nosso grupo de válvula. E o Armando fez o diagnóstico nesse piloto de que ele tinha um prolapso na válvula mitral.
e como ele trabalhava no INCOR também, levou o piloto para ser atendido lá no nosso grupo de Val. E isso quase que trouxe um problema mundial de complicações na aeronáutica, porque o Armando resolveu fazer um estudo com todos os pilotos, copilotos, tanto da nossa, nossa aviação comercial, como na FAB. Ele reuniu os pilotos e eles passavam por um exame, faziam ele pôde identificar aqueles pilotos, aqueles funcionários que tinham um prolapso, não importante, de preferência, leve ou moderado, como foi o caso desse piloto da Varig que desmaiou durante o voo. E foi uma complicação tremenda, porque uma percentagem enorme de pilotos e copilotos que eram dados como saudáveis, tanto é assim que eles foram aceitos para trabalhar, foram identificados apenas prolapsos sem da válvula mitral, mas sem outro tipo de comprometimento. Durante pouso e decolagem, a incidência de arritmia era muito alta. Este trabalho do Armando foi publicado numa revista da aeronáutica na época, 1980 e alguma coisa, e trouxe uma complicação danada, porque as companhias aéreas queriam demitir esses funcionários. E o trabalho do Armando foi abortado, porque o sindicato dos aeronautas disse que isso não podia acontecer, porque estava comprometendo a vida de funcionários até antigos. Então, eu estou colocando isso para mostrar como o prolapso da válvula mitral e a arritmia são problemas que realmente existem. E quantas viagens nós já fizemos? Quantas viagens nós fizemos de avião? E quem sabe algum comandante, algum piloto com prolapso que nós nem ficávamos sabendo. Esse piloto, claro, ele perdeu o emprego. Ele ficou conosco no nosso grupo de válvula durante muito tempo. Ele foi indicado a ablação, ele não quis fazer a ablação, se negou. Nós dávamos um Aflanzil para ele, que aliás era a própria Varig que trazia a Mildarona, chamada Aflanzil, na época. Logo em seguida, depois, um tempo depois, passamos para beta-bloqueador e ele ficou muito bem de saúde, mas não bem financeiramente, porque perdeu o emprego. E o Armando perdeu o emprego, foi ameaçado a sair da Varig e logo depois ele acabou saindo mesmo, porque ele ficou um inimigo, ficou mal visto dentro da companhia por identificar potenciais pessoas de risco para a aviação. Esse trabalho, depois o Armando fez esse estudo, levou esse trabalho, colocou os holders que ele fez desse grupo de aviadores, levou esse trabalho no Congresso Norte da Sociedade Brasileira de Cardiologia, e isso chegou aos ouvidos do pessoal lá nos Estados Unidos. E lá também eles ficaram assustados, procuraram fazer holter nesses funcionários aeronautas, descobriu uma incidência enorme de arritmias, deixaram de contratar pilotos que tivessem colapso, mesmo incipientes, leves, e só eram, sabe, a Força Aérea Americana ainda permitia, mas a aviação comercial. Então, eu contei porque é algo, acho, interessante, e é uma história que passou no nosso grupo de válvula na década de 80 e quase que causou um problema, ou causou mesmo um problema financeiro, social grande. Bom, Paulinho, é muito interessante. E o que nós vamos fazer no nosso grupo e junto com o grupo do Maurício, a Luciana, o grupo de arritmia, é não esconder o fato, fazer o que nós estamos fazendo. É valorizar e mostrar para todos a importância que existe um perfil que o Tarso conseguiu com a sua didática e a sua capacidade que ele tem realmente de resumir e mostrar uma coisa tão ampla para conseguir realmente fazer um fluxograma e facilitar o nosso raciocínio. Parabéns, Tarso. E a Luciana realmente conseguiu complementar e ajudar, é aquilo que a gente precisa realmente. Como nós vamos trabalhar esses pacientes e nós temos de juntar a força, fazer esse perfil de Gartini, e não esconder realmente aquilo que é uma realidade e mostrar realmente que existe e difundir algum perfil
maligno desses pacientes para não ter o que a gente enfrentou, eu, Tato, você, o Maurício, o Paulinho, ou tantos outros que nós já enfrentamos. Imagine perder um paciente com esse perfil, com 21 anos, 22 anos de morte súbita. Nós temos de ir atrás de algumas respostas e tapir as propostas que foram feitas de uma doença realmente, como eu comentei, impactante. Eu agradeço realmente a participação de vocês, maravilhosa. Francisco, você quer parar a gravação, tirar uma foto e fazer um comentário antes de alguma pergunta, alguma coisa? Acho que as perguntas foram todas respondidas, professor, do chat. Agradecer a doutora Luciana, a doutor Tarso, são duas grandes inspirações que temos. Tivemos quantos? Só para. Ao próximo de 200. O Gabriel vai me passar os dados finais do YouTube, mas aparentemente algo em torno de 200 pessoas simultâneas. Semana que vem, vamos já fazer o convite para semana que vem. Semana que vem, o doutor Lucas Tachotti vai falar sobre o paciente valvopata na sala de emergência. Então, já deixar o convite para todos para a próxima semana. E falar para todo mundo abrir a câmera para a gente tirar uma foto aqui da unidade. Eu vou ter de mudar o nome, né? De Paula. Né? Paulo está certo. Hein? Vai. Doutor Flávio. Oi, doutor Flávio. Só agora que já está fora da gravação, né? Claro, parabenizá-lo e o Tarso, mas eu achei interessante já tanto.